fizer ter depois que me casar? Me parece muito justo. Foi o que eu disse ao Leo. E também ao Alex. E por fim, e penso que essa vai ser a parte mais difícil da nossa conversa, eu quero levar meu filho para viver comigo. Para viver perto de mim. E perto dos irmãos que ele vai ter.